Opa, tudo bem? No vídeo de hoje a gente vai mostrar as arrow functions do JavaScript. São recursos super interessantes, você vai achar bem, bem legal. Bom, vamos lá. Vou começar escrevendo uma lista aqui. Desse jeito, ok? E você deve conhecer, claro, né, o padrão MapReduce com a função map. Okay? Digamos que eu quisesse calcular, por exemplo, o quadrado desses números. Eu podia fazer assim, passar uma função aqui que vai receber um número e que vai retornar o número ao quadrado, okay? O número vezes ele mesmo. Desse jeito, ok? Então, se eu der um console log nisso aqui, você vai ver isso funcionando. E tá lá, tem os quadrados dos números de 1 a 10, ok? Bom, agora tem um atalho para escrever isso aqui. Era muito comum que o pessoal escrevesse uma função que faz uma simples operação e retorna o valor. Então, quando isso acontecer, você pode fazer assim, olha só. Olha lá que interessante. Então eu estou passando para map o seguinte: n setinha n vezes n, ok? Isso aqui é a mesma coisa que uma função que recebe n e retorna n vezes n, ok? A mesma coisa. A diferença é que a sintaxe é muito, muito mais simples. Então vamos ver se o resultado é o mesmo. E tá lá. Mesmíssimo resultado, ok? Funciona, é uma beleza, né? Agora, digamos que você fosse fazer um if ou coisa assim e tal, né? Então você pode fazer desse jeito, olha só. console.log x.map. E agora aqui eu vou criar uma arrow function. Só que ao invés de eu simplesmente escrever uma expressão aqui, eu vou escrever um bloco. Ah, e aí esse bloco aqui vai ser o corpo da minha função. Então vamos fazer desse jeito, olha só. If n resto da divisão por 2, return n vezes n, se não, return false. Ok? Então isso aqui vai fazer com que eu tenha aqui o quadrado do número, se o número for ímpar, se o número for par, eu tenha false. Vamos ver. E tá lá, funcionou, ok? Quer dizer, se o que você vai fazer é mais do que simplesmente uma expressão, mas mesmo assim você quer criar uma função anônima, você tem essa sintaxe aqui, em que você coloca a seta e em seguida um bloco. E aí dentro desse bloco você escreve o que você escreveria numa função convencional, ok? Então isso aqui que eu estou fazendo é basicamente a mesma coisa, deixa eu pôr o ponto e vírgula aqui, de fazer isso aqui, olha só. X.map function que recebe n e executa esse bloco e retorna ali uma coisa ou outra, ok? Vamos ver se deu na mesma. Tá lá, o mesmo resultado, tá? Só que essa sintaxe aqui é um pouco mais curta, um pouco mais concisa. Na verdade, elas não são exatamente a mesma coisa, tá? São parecidos, mas não são exatamente a mesma coisa. Tem uma diferença importante aqui, eu vou mostrar. Que é, eu vou criar um objeto que tem nome, tem idade. E que tem uma função chamada aniversário.
Aniversário faz simplesmente um dis.idade mais igual a 1. Ok? Vou pegar esse objeto que eu acabei de criar e vou colocá-lo na variável Joaquim. Vou chamar aqui aniversário e vou dar um console.log Joaquim. Node.js self. Então tá lá, olha só, o Joaquim começou com 33, eu chamei a função aniversário e agora o Joaquim tem 34, tá? Fez um ano a mais. Agora imagina que ao invés disso aqui, você fosse fazer aqui dentro algum cálculo complexo que exigisse uma função. Okay? Então, digamos que você tem aqui os números da sorte do Joaquim. Os números da sorte são 2, 7, 9, 12, 34, 56, 78 e 99. Okay? Ele gostou desses aqui, escolheu esses para ser os números da sorte dele. E aí, digamos que você vai imprimir aqui, você tem uma função que olha só, vai se chamar cálculo e essa função vai criar aqui, o Joaquim tem resultados que é igual a array vazio. E essa função cálculo, ela tem que inserir valores lá na resultados, tá? Com base nos números ali que vão ser calculados. Então você poderia fazer assim, olha só, dis.números.forEach para cada um dos números. Eu pego o número na variável n e eu vou chamar dis.resultados.push n mais 1. Okay? Então, se eu chamar aqui joaquim.cálculo, teoricamente, porque a gente tem um problema aqui, mas teoricamente, resultados, depois disso, vai conter os mesmos números que números, só que acrescentados de 1. Vamos ver o que acontece. E olha lá. Opa, eu errei alguma coisa aqui antes. É assim, vírgula e não ponto e vírgula. Agora sim. Olha lá. Veja aqui o erro. Dis.resultados é undefined. Ele não pode chamar push de undefined. Por quê? Porque quando você tem uma função, o dis dentro dela ganha um novo escopo. Tá? Então, se essa função ela é membro de um objeto, como por exemplo a função cálculo é, diz dentro dela vai ser esse objeto, o Joaquim. Mas se essa função está aqui dentro, olha só, essa função aqui, aí aqui dentro dela o diz é outra coisa, o diz é um outro escopo e não é o Joaquim e tal. Então o diz não vai ter resultados aqui. Como é que o pessoal vinha fazendo? Criava uma variável aqui chamada self, que é igual a diz. E aí, aqui dentro usava essa variável self. E aí, olha lá, agora funcionou. Resultados têm os mesmos números que números, só que acrescidos de 1. Tá? Agora, tem um outro jeito de fazer isso agora, que é o seguinte: ao invés de eu usar uma função convencional, eu vou usar uma arrow function. Então, for each n. Eu executo esse bloco ali, olha só, que lindo. Deixa eu tentar rodar. E olha lá, funcionou, okay? Então essa é uma diferença importante. Uma função convencional, quando você usa ela como callback ou coisa assim, o this dentro dela vai ser um novo escopo. Tá? Agora, uma arrow function, o this dentro dela é o this do escopo pai, ela não cria um novo this, ok? Então, isso aqui é bastante útil. Quantas vezes a gente fazia um objeto e dentro dele você tinha que chamar, por exemplo, um Ajax com jQuery, e aí dentro do Ajax você queria usar aquele objeto pai e já era, você não tinha mais acesso ao escopo original e tal. Então, você pode agora usar uma arrow function para isso, ao invés de criar uma variável adicional, uma variável self, beleza? Legal, o assunto está meio
técnico, assim, meio árduo, mas a ideia é essa mesmo, é mostrar as novidades que tem, são bem diferentes, mas é tudo bem útil, é tudo coisa que você pode usar já no dia a dia, que vai poupar digitação, vai te permitir fazer coisas que antes não eram possíveis. Tem alguns dos próximos vídeos aí em que a gente vai mostrar coisas que simplesmente o pessoal não vinha fazendo de outro jeito no ECMAScript 5, porque não existia, simplesmente não tinha como fazer, é realmente novidade, beleza? Se você não quer perder nenhum dos vídeos, é claro, se inscreve no canal e clica no sininho lá das notificações, ativa as notificações, que você vai ser avisado quando tiver novidade, beleza? A gente está fazendo todo um esforço aqui, você está vendo aí, está saindo vídeo novo todo dia. A gente quer, de fato, publicar conteúdo novo todo dia para poder ajudar a maior quantidade de pessoas que a gente puder, beleza? Valeu! Opa, tudo bem? Vamos começar uma nova série hoje e vai ser sobre JavaScript.